Oi pessoal, tudo bom? Eu sou o Carlos Correia, aqui à minha esquerda Guilherme Testa, à minha direita João Gabriel Silva e a gente está aqui para falar de Vingadores Ultimato. Pode ficar tranquilo que esse é um vídeo sem spoiler. Depois vai ter um com spoiler para quem já viu o filme ou para quem é sofrenildo. Nesse aqui a gente vai analisar aspectos do filme sem entrar muito na história. O Testa, que fez o roteiro, me passou aqui que uma das primeiras coisas que a gente vai falar é da sensação pós-filme banheiro. Eu vou te dizer que a única sensação pós-filme banheiro que eu tive foi de alívio, porque 3 horas, cara. Vá no banheiro antes, cara. Não, vá no banheiro antes. Quem for ver o filme, não tome refrigerante, tome água. Eu tomei bastante refrigerante durante o filme e eu tive um certo desconforto no final. Mas é aquela coisa. Tu tem que ter um preparo pra isso. Cara, são 3 horas. O Carlos comentou com a gente agora em off que o óculos machucou. Cara, me incomodou o seguinte, eu fui ver no IMAX e aí aquele óculos do IMAX, ele é mais apertado que o óculos 3D. E eu ainda vejo de óculos, então é o óculos em cima do óculos. Chegou um momento que eu tive que botar essa coisinha pro lado, assim, porque tava apertando, sabe? Eu fiquei... Até agora tô com dor de cabeça. Mas admito que o banheiro eu escolhi. Eu prefiro passar sede do que deixar o filme mais... Deixar uma parte do filme pra ir no banheiro. Então eu passei sede, tomei água antes, fui no banheiro antes, pra não sair durante as 3 horas do filme. Mas tinha fila no banheiro. Então eu cheguei em cena. Afora aspectos relacionados à bexiga, filme entregou aquilo que vocês esperavam? Pra mim, sim. Eu tava esperando, tinha lido muita teoria, tava esperando muita coisa do filme, e eu acho que ele entregou pra mim o que eu esperava. Entregou, pra mim também entregou bastante, e assim como o Testa, um ano a gente vai lendo muita teoria. E nesse... Saiu o filme e me surpreendeu. Principalmente o começo do filme. Porque a maioria das pessoas já tinha uma noção, assim, ou pensava que ia acontecer alguma coisa. Mas o começo me surpreendeu bastante. O filme me surpreendeu bastante. Principalmente a relação que teve entre os personagens. É um filme que fecha o arco da Marvel da maneira que tinha que fechar. Essa primeira saga. Então é algo que entregou. Pra mim, pelo menos, entregou bastante. Ele é... Vai parecer uma obviedade o que eu vou falar, mas espero que não seja. Ele é um filme de super-herói, muito super-herói no estilo de quadrinho, né? Ele é um filme, talvez desses últimos da Marvel mesmo, ele seja o mais quadrinho de todos. Tem determinadas cenas que tu consegue ver o quadrinho quando tem uma página assim com vários quadrinhos e tu vira a página e é aquele quadrinho de página inteira, assim. Tem cenas que é exatamente isso, né? São cenas que a gente... Que no anterior tinha uma, que era na Batalha de Wakanda, quando o Thor chega. Mas nesse tem umas 4 ou 5, pelo menos, né? É muita... É que são cenas que enchem os olhos da gente, né? Elas são bonitas, né? São bonitas visualmente. O filme, ele começa como o próprio trailer já traz, né? Ele carrega aquelas consequências do Vingadores Guerra Infinita, do estralo de dedos. E tudo isso pesa muito no começo do filme, tu fica sentido com aquilo, tu te envolve com a trama, além dos 10 anos que tu já tá envolvido, tu te envolve com a trama e te pega de surpresa, né, por muitos fatores ali, e aí tu fica quase que em depressão junto com eles. Em termos de preparação pro filme, pra quem ainda não viu, imagino que a maioria do pessoal que tá vendo esse vídeo sem spoiler ainda não viu, eu achei interessante o seguinte, o trailer... boa parte das cenas do trailer, elas são ali ou muito do começo, tem uma que outra mais adiante, mas o trailer, e isso eu tinha um pouco de receio, assim, que o trailer fosse entregar muito, o trailer não entrega. Os irmãos Russos falaram isso, que todo o material de divulgação e marketing do filme seria baseado nos primeiros 20 minutos. Tem cenas demais. Tem cenas demais. Tem alguns pontuais ali. Eu tenho... quase certeza que tem cenas do trailer, assim como o Guerra Infinita, que elas não foram pro filme. Sim, com certeza. Aquela cena que tem da Viúva Negra atirando numa... Um stand de tiro, aquela cena não tá lá. Mas ele
ele conseguiu manter a atenção mesmo sem... O trailer dá uma ideia do que é a urgência do filme, mas ele não entrega, né? Exatamente. Ele mostra o peso do filme e ele mostra que a Marvel conseguiu, mais uma vez, fazer um filme onde tem um nível de comédia, como sempre tem na Marvel. Ele entrega a fórmula Marvel em todos os aspectos. Ele entrega a comédia, entrega o drama, ele entrega a urgência que o final do Guerra Infinita traz pra saga da Marvel. E principalmente, eu acho, até quem ainda quer ainda mais um motivo pra assistir esse filme. Muitos falam que o Guerra Infinita foi um filme sobre o Thanos. E o Vingadores Ultimato é um filme sobre os Vingadores. Os Vingadores, os principais, aqueles de 2012, que foi o filme que surpreendeu todo mundo, é um filme sobre os Vingadores, sobre a relação dos Vingadores originais, principalmente do Tony Stark e do Capitão América. E eles conseguem entregar e conseguem, de uma maneira... O filme é complexo, mas ele consegue ser simples. Tem muita coisa complexa, mas pelo roteiro, pelas atuações, até a trilha sonora do filme faz diferença e consegue mostrar a urgência e também um pouco da leveza que tem os filmes da Marvel. Em termos de, ainda de preparação, ele... Quem quiser maratonar é sempre bom e tal, rever e tudo. Mas a grosso modo, o único filme que tu precisa ver é o Guerra Infinita. É interessante ver Era de Ultron por vários elementos, mas fora isso, necessário não são. Né? Guerra Infinita é a chave que liga. É como se fossem dois capítulos. Né? São dois capítulos, como já foi descrito, como foi apresentado lá em 2014 pela Marvel, quando disse que eu depois de Era de Ultron. Acho que era uma crítica na Folha, dizendo assim, se quem não viu o outro não tem nem chance. Mas é óbvio, quem não viu o outro não vai nem entender o que é o estalar de dedos. Ele não tem uma estrutura de filme tradicional. É. Ele já começa... E parte do princípio que tu tenha visto outro. É quase que tu une os dois, isso, um grande filme. Isso é interessante. Filme. Ele em nenhum momento ele explica o anterior. Não tem nem, sei lá, vou dar não sobe letreiro no começo dizendo nada. Ele já começa... Ele começa mostrando as consequências que o estalo de dedo causou, mas ele não é um filme com estrutura comum, com introdução, com tudo mais. É um filme que mostra, basicamente, tu tem que ter mesmo assistido Guerra Infinita. E outra coisa, como foi falado, deu muita mais importância pra Era de Ultron. Deu muito mais importância, foi um filme que pra muitos... Dos grandes filmes da Marvel, foi um filme mais perdido, mas deu muita importância e sentido pro Guerra de Ultron, mas isso fica para depois, né, na parte com spoilers. Eu não sei, eu fui ver agora, eu fui ver na sessão da... Pra quem tá vendo o vídeo gravado, né? Eu fui ver na sessão da quinta-feira de tarde, 1 da tarde. Vocês foram ontem na da... Pré-estreia. Na da meia-noite, né? Na mesma sessão, inclusive. Na minha sessão, teve torcida. Torcida que eu digo, torcida não, porque todo mundo torcendo pro mesmo. Isso aí foi engraçado. Mas, isso eu acho engraçado que eu quero trazer, porque o Porta dos Fundos lançou segunda-feira o vídeo deles. Tirando sarro. Na sessão que eu fui, era quase aquilo ali. Foi pontual e foi certeiro, porque foi exatamente isso. A galera foi pra torcer, a galera foi pra vibrar, chorou o tempo inteiro. Teve gente que não parava, olha, foi fungada atrás de fungada. Eu acho que quem vai nessa. Eu não gosto. Eu prefiro ver o filme quietinho, tá? Mas, ao mesmo tempo, eu sei que se eu vou ver um filme como esse nas primeiras sessões, é inevitável. Inevitável. Tu tá correndo risco. E como a gente falou, é um filme feito pra fã. Faz o arco, tem muito fanservice, tem muita coisa dos quadrinhos. É um filme pra fã, pra quem conhece, pra quem acompanhou esses 10, 11 anos da saga Marvel completa. Então, é inevitável. O choro, a torcida, até por ser uma reversão tão grande depois do que aconteceu no Guerra Infinita, é inevitável a torcida e a vontade, como eu disse, o choro, qualquer acontecimento, as risadas com o filme, é quase uma arquibancada, assim, em certos momentos. Eu acho que ele é o maior fanservice desde Rogue One. É. Uma boa comparação. Rogue One também, ele entregou tudo o que tu queria. Exatamente tudo. Esse aí entrega tudo. Ah, tu gosta do fulano de tal lá. Tem a cena power. Ah, tu gosta do Capitão América. Tem uma cena fodona do Capitão América. Ah, gosta do Homem de Ferro.
Tem uma cena fodona. Tu abre, tu parece que tu tá abrindo a página do quadrinho só de ver aquelas cenas gigantescas e tu vê no filme que tem a mesma coisa e acontecendo. E a cena, quando tem o enfrentamento, não chega a ser spoiler, porque, né, todo mundo sabe que vai haver uma grande batalha. Essa grande batalha, ela é visualmente fantástica. Chega a ser um pouco inacreditável como a produção conseguiu, como os irmãos Russo conseguiram gravar aquilo, como tanta gente, sempre foi falado, tinha uma grande cena com muita gente, e como impressiona que eles conseguiram criar algo tão gigantesco para Marvel. Pra gente ir encerrando esse vídeo aqui, eu queria falar ainda sobre a campanha anti-spoilers que eles lançaram na semana passada, e que eu não sei se deu tão certo assim. Eu consegui me salvar, porque semana passada eu entrei no Twitter e silenciei assim uns 30 termos. Eu silenciei Vingadores, Avengers, hashtag Vingadores, hashtag Avengers, todos os personagens em inglês e todos os atores e atrizes. E aí eu escapei ileso. Mas parece que o vídeo vazou, o filme vazou na China, sei lá onde. O filme vazou no Torrent, já teve gente baixando. Teve gente falando que era fake, que era vírus, mas teve gente que confirmou que foi... Depois que eu silenciei tudo e eu botei determinados termos lá pra ver o que tava falando, e a galera tá entregando mesmo. Então assim, ó, quem preza por uma experiência completa, assim, sem saber nada, toma esse tipo de precaução, não custa nada, vai no Twitter ali, é barbadinha. O Facebook já é mais xarope, como o Facebook é pra inúmeras outras ferramentas, mas assim, tente se proteger. Pra gente encerrar, vamos dar uma nota de 0 a 10 aí. Cara, eu sou muito chato com nota. Eu sempre digo em casa, cara, tu não pode dar o 10, porque se aparece algo melhor... Então não dá 10. Mas é que tá, cara, eu não posso... Cara, pra mim é 9. Porque se eu der, se eu, por exemplo assim, eu dei 9 pra Mulher Maravilha e eu dei 9 pra Guerra Infinita. Tá. Porque se por acaso acontece alguma coisa, tipo... Né? Ah, tu só, tá, só não dá 10 porque tu tá discordando que vem algo melhor. Algo melhor, porque se acontece algo melhor, eu vou ter que concordar e vou ter que baixar o resto da média dos outros. Então eu coloco tudo no mesmo nível. É só tu dar outro 10. Pra mim é 10. Pra mim, é um marco de uma geração que cresceu junto com a Marvel. É um marco de uma geração mais nova. É o que Star Wars foi lá atrás, na trilogia original. Porque todo mundo de uma geração vai lembrar onde, quando e a sua reação ao assistir o final desse arco da Saga do Infinito assistindo Vingadores Ultimato. 10, com certeza. Eu fico no 8,5, mas eu não posso explicar minhas razões neste vídeo. Então, no vídeo com spoilers, eu explico porque que eu fico horas, no 8,5. Além das 3 horas, é um dos fatores. Só para encerrar, então, para quem quiser e tiver interesse em ver o filme ainda nessa semana, neste final de semana de lançamento, a maioria das sessões de Porto Alegre para o final de semana não tem mais ingressos. Restam apenas poltronas pontuais em horários de início da tarde. É que assim, tem muito... Porque assim, a maioria dos cinemas que tá passando esse filme é em 3D. E 3D, tu sabe, se tu for ver no canto, não é a mesma coisa. Mas a até os cantos. Mas até maioria, os cantos. É, não, tem tudo. Mas assim, a maioria das sessões é tudo... Aquele bloco principal ali do meio já é difícil de conseguir, né? É, teve gente que assistiu que na nossa sessão, que foi eu e o João... Ah, teve gente que ficou com o pescocinho pra cima. Então salompas. Vale a pena, salompas, reserve o seu tempo. Veja o filme, depois salompas. E depois que vai ver o filme, volta aqui. E aí clica no outro vídeo que a gente vai analisar o filme aí com spoilers. Porque aí é pra quem já viu, certo? Obrigado.